Fala galera do podcast, Ed Santana aqui na voz, boa noite, seja bem-vindo. Terça-feira estamos aqui ao vivo no podcast que você já sabe, é o podcast Mente Mestre, né? Então você está no YouTube, então você já sabe o que tem que fazer. Eu vou pedir para você se inscrever nesse canal, você curtir esse vídeo, compartilhar e deixar seu comentário aqui, que é muito importante, assim o YouTube entende que a nossa parada é relevante. Bom, eu já estou no estúdio aqui com as nossas convidadas especiais, porque você está ligado que esse podcast é para as pessoas especiais. É bastante gente, eu sei os nomes de algumas eu não sei mesmo, eu sei, mas eu esqueci, porque você sabe que eu esqueço até do meu nome, né? Mas elas vão se apresentar e hoje nós iremos conversar com a Maiara e Janaína e as meninas vão se apresentar lá, gente. Calma que cada uma vai falar um pouco aí. Sejam bem-vindas ao podcast Mente Mestre. Obrigada. Vocês podem falar no microfone. Falar aqui no microfone? É, falar no microfone. Tá ligado? Tá ligado no microfone, produção? Tá falando, pode falar. Boa noite, gente, tudo bem? Eu me chamo Mayra Marques. Essa é a Janaína. Oi, gente, boa noite, tudo bem? E aqui ao lado tá toda a minha equipe. As meninas. Eu vou pedir para cada uma se apresentar e falar o nome. Pode falar no microfone aí. Boa noite, meu nome é Dayana, eu sou social media e faço parte do atendimento digital do salão também. Legal! Olá, boa noite, meu nome é Caroline, eu sou especialista em cachos, colorimetria, tudo sobre cabelos coloridos, ruivos. Faço parte também da equipe com a Mayara. Oi, boa noite, eu me chamo Letícia, eu sou especialista em cacho no salão da Mayara também. Olá, boa noite. Eu me chamo Paloma e também faço parte da equipe da Mayara Marques. Legal. Gente, é grande a equipe, hein? Tá faltando gente. Tá faltando quem? Tem mais um, a Milena. Hoje ela não veio. Ah, legal. Bom, eu vi que cada uma é uma especialista em algo. Sim. Mas todo esse trabalho vem de você. Sim. E como é que você começou isso? Ixi, a história é longa. Tem tempo? É. Então... meu espaço foi fundado há 6 anos atrás, né? No começo eu não trabalhava com cabelos com curvatura. Gente, para quem não sabe, eu sou conhecida na região como a pediatra dos cachos, tá? Então isso é um detalhe muito importante, né, Edson? Que a gente não pode deixar passar. Porque especialista em cacho tem bastante, mas que tenha zelo com o atendimento infantil está faltando no mercado. Hoje eu tenho as meninas que atuam comigo no espaço, mas quando eu comecei sozinha, era eu, meu ex-marido, né? A gente começou com o que eu tinha na época, né? Que era o meu conhecimento voltado para a parte de atendimento masculino, que eu trabalhava com cabelos masculinos na época, e depois fui migrando aos poucos para o atendimento feminino. Depois que eu me adaptei ao atendimento feminino, eu notei uma dor na região que eu atendia, que era o atendimento com o cabelo afro. E aí foi quando eu comecei a me especializar mais no segmento. Eu queria entender por que tem o nome de pediatra de cacho. Porque pediatra vem da medicina infantil. Sim, sim. E por que tem? Na verdade, eu precisava registrar uma marca, né? E especialista em cacho... Tem bastante gente já com esse título e eu gosto de trazer algo diferenciado para o mercado. E aí eu comecei a perceber que o meu nicho sempre era voltado para o infantil, né? O pessoal marcava e no final sempre quem caía no meu salão era mães, uhum, que já tinha passado em salões e mais salões e ninguém tinha sanado a sua dor com relação às pequenininhas. Porque o pessoal, ele negligencia muito o atendimento infantil. As pessoas pensam que porque está atendendo criança, a criança ela não merece a mesma atenção que uma mãe na cadeira. Certo. Né? Que é a questão de você atender um adulto, tem todo aquele zelo, ai, porque está pagando, então tem que fazer tudo muito certinho. E quando vai atender criança, não tem isso. Ah, mas criança também não atende de graça, né? Não. Alguém tem que pagar.
Sim, mas por ser criança, as pessoas querem fazer muito rápido. Ah, entendi. Entendeu? Entendi. Porque a criança não tem aquela maldade de prestar atenção em tudo que está acontecendo. Elas não, o senso crítico das crianças não é existe, muito baixo. É muito baixo. Para elas tudo está bom, tudo, tudo é festa. Tudo está bom. E no nosso espaço, quando as crianças chegam lá, as histórias que eu fico sabendo é que ai, a minha filha não gostou da cabeleireira fulana, a minha filha sentiu tal coisa na cabeleireira cicrana. E criança tem muito esse negócio de energia, né? Uhum. De sentir e tal, se sentir acolhida ou não, ou se a pessoa gosta dela ou não. E uma das coisas que eu sempre fui muito elogiada era o como eu recepcionava as crianças no meu espaço. Era Entendi. Do mesmo jeito, entendeu? Independente do senso crítico. Mas, tipo, hoje o espaço não é 100% para criança. Não, ainda não. Mas uns 80, 90% é. Ah, é? É. É muito alto o meu público infantil. Por isso que eu tive que colocar algo que deixasse especificado o que eu era voltado para o atendimento infantil. Porque a minha intenção é nichar 100% para o infantil. Ah, então você quer ser atender só o público infantil. Lógico. É, para mim, eu não sei a diferença. Eu não sabe a diferença? Para mim, tudo é negócio. É adulto, criança, vindo dinheiro no... Eu imagino como empresário, vindo dinheiro no meu bolso, para mim tá tudo certo. Não, tem diferença, tem. É tanto que quando a gente tem um dia de atendimento que é só adulto, só as mulheres, as minhas colaboradoras sentem. Elas sentem. Eu não sei qual termo que eu posso usar, mas é mais feliz atender criança. O dia é mais animado. Acho que criança enche menos o saco, né, da pessoa, né? Elas não têm maldade, né? Não tem essa maldade. É uma essência que a gente acolhe, porque tem tanta criança que passa bullying pela escola, passa algo que já sofreu e a gente traz a história do cabelo para elas reviverem de novo, né? Uhum. Reviver de novo e achar que não é apenas um cabelo, mas sim é uma essência. Então a gente traz alegria para elas. E o... Como que é assim, o que é feito? Por exemplo, eu tenho é menino ou menina que vocês atendem, é mais o quê? Meu público é feminino, né? Mas agora tem algumas mães querendo trazer os meninos, então a gente já andou atendendo alguns homens lá, no caso rapazinhos, né? Mas eu quero futuramente preparar um espaço para que a gente consiga separar isso. Entendeu? O atendimento masculino, feminino. Porque, querendo ou não, constrange um pouco, né? O ambiente feminino e o masculino, tudo misturado. Eu falo que eu já trabalhei mas em salas não é assim. Tudo criança? Mas tem uns rapazes, tipo 15, 16, 18, 19 anos. Esse público tá procurando a gente também. Mas aí, no caso, eles procuram... É o quê? Vai fazer o quê? Eu não tenho cabelo, né? Então... Vamos cachear a barba. Eu não manjo nada de cabelo. Cabelo eu só sei raspar. Então, lá... A gente faz um procedimento que antigamente era chamado de permanente, né? Nós chamamos lá no espaço de soft cachos. Tá. Que é o mesmo método, só que com algumas adaptações minhas, né? Eu me aprofundei no estudo desse procedimento, aumentei a durabilidade do procedimento pós, né? O resultado. Aumentei a durabilidade, aumentei o nível de entrega, para poder ter algo diferencial no mercado. Porque permanente para permanente tem muito profissional que faz. Só que tem uma alta durabilidade de 6 meses para mais, não. Que não tenha quebra também, não. Que o cacho fique bem anelado e não fique com aspecto de relaxamento também não tem. Então, eu fiz algumas melhoras, ajustes para poder... aprimorei para poder o meu público ficar mais satisfeito. Mas aí, eu não entendo. Pra mim, tudo é na tudo boca. É tudo cacho, é cabelo. Tudo é cabelo. Tudo é cabelo pra mim. Pra mim, não tem, não tem diferença. Então, eu vou entender isso hoje. Vamos aprofundar. Por exemplo, a criança ou adulta, a pessoa tem o cabelo. Uhum. O cabelo dela é liso. Aí ela cacheia o cabelo, mas não. Vai ficar cacheado? Não, não. Lá, para quem é lisa, que já fez progressiva, alguma coisa do tipo, a gente ajuda elas a passarem pela transição. Quem tem o cabelo cacheado e é liso um dia e tem dificuldade
para assumir os cachos, a gente ajuda elas a passarem pela transição, cortando, indicando o tratamento correto. A Janaína, ela veio aqui no episódio mês passado, aí ela deu uma... Uma pincelada. Deu um prefácio de como funciona a transição, já também sei um pouco como funciona. Sim, aí essa é a parte da transição. Esse método, ele pega cabelo crespo, crespão mesmo, aquele que não tem curvatura nenhuma, e deixa cacheado igual o meu. Tá. Então, a gente faz um processo de redução. Se a cliente ela gosta de pouco volume, a gente vai reduzir dentro do pedido da cliente. Depois, a gente coloca um monte de macarrãozinho no cabelo, que a gente chama de bigudinho, né? A cliente fica parecendo a Dona Florinda. E aí, Bob's? Tipo Bob's, bigudinho, assim por diante. E aí, é um procedimento que leva, em média, de 5 até 10 horas. Mas a mulher fica lá assim, fica parado o lá? Dia inteiro. Mas passa que nem vê. Aí ela, pra falar a verdade, elas não ficam paradas, não, é? É o dia inteiro. É o dia inteiro. Aquela movimentação. Vocês dão comida pra passar. A gente come, a gente brinca. A gente dá intervalo pra elas comerem, tem intervalo. Não dá, não. Não é tão cansativo quanto parece. Eu acho que a energia do ambiente contribui bastante. Ah, não, eu opto pela comida. Pode estar o inferno. Tem comida, tá bom demais, moço. Tendo comida, já tá bom. Meu cérebro entende que o ambiente é bom. Ai, meu Deus. Porque uma vez eu fui num casamento, tá tudo lindo, mas a comida era ruim. Ai, pior que já aconteceu comigo. Então não adianta nada, dá comida. É verdade. Gente, vai que eu vou ter que concordar com ele. Sem comida não dá, não. Sem comida ele não dá pra sentar, né? Não dá. Pelo menos no podcast tem uma água aqui. Eu dou uma água pro pessoal. Então a pessoa ficou 8 horas, 12 horas fazendo o procedimento e vai pra casa. E vai pra casa. Mas ela vai com os trem na cabeça? Não, a gente tira tudo. Ah, é só ali o molde. Sai cacheada. É só o molde. Desse jeito aqui, ó. Sai só o molde. É tanto que onde não tem cacho, a gente faz cacho. Tá. É tanto que as clientes pensam que o meu tem permanente, mas não tem, né? Mas esse daqui, o meu perfil de cacho é a referência para que elas escolham o volume, entendeu? Mas a definição é a mesma. Entendi. Então, isso é a transição? Não, esse é o sistema de cacheamento que nós fazemos lá. Ai, que vai química. É com química isso. Eu quero ouvir elas lá agora. Lá. Pode escolher. Elas são muito quietas, né? Qual você quer? A morena, a ruiva? Quem quiser falar, aí pode falar. Eu vou fazer as perguntas. A ruiva de cabelo liso, ela é cacheada, tá? Vou dar pra Paloma aqui. Bora, meu Ceará. Assista a Paloma. Paloma vai ser. Quem é que tá? Paloma com tem dengue? Uma legião de fãs. Tava com dengue, todo mundo. Peraí. Calma aí. Vamos falar no microfone. Quem tava com dengue aí? Era você? Eu. Fala no microfone. Sim, era eu. Tá. Eu tô acompanhando você aqui, tá? O que você faz aí no espaço dela? Ai, meu Deus, eu esqueço. Câmera, pode deixar a câmera só nelas. Eu faço a pergunta, a câmera ficou só nela, tá? É, tá no momento... Oi, gente. Então, no momento, eu estou como auxiliar da Mayara Marques. É, tá. Eu sou formada, na verdade, pela Mayara, né? Ela me pegou do zero e me ensinou tudo o que eu sei hoje. E pra você, como é que é trabalhar com cacho? Você, nossa, infantil ou adulto, você atende quem? É infantil e também adulto. É diferente, viu? Mas é muito bom. Porque a gente vê muito... Eu conheço alguns cabeleireiros e cabeleireiras que... Obviamente, ser cabeleireiro mexe com cabelo, né? Sim, pode, mas lá a gente... Pode mexer com outra coisa, não ser cabelo, ser cabeleireiro. Mas tem muitas especialidades, né? Por que você foi para essa especialidade? Você poderia ir para o louro, poderia ir para o mega hair... O mais legal é que lá a gente não cuida apenas só de cabelo, como a Mayara sempre ensina pra gente, mas sim da autoestima, né, da mulher. Uhum. É, então é muito legal, a gente se emociona pra caramba lá no salão. Ixi, né? Meu Deus do céu, a gente chora quando as clientes se vê no espelho. Meu Deus, meu cabelo, meus cachos. Nossa, é emocionante, isso é muito bom. Poder então, ajudar pessoas. Você fica feliz pelo resultado. Sim, é muito bom. Bacana. De ver a alegria delas, assim. Ver o cabelo bonito. Eu ensino muito elas sobre não enxergar o cliente pelo potencial financeiro. Valor financeiro. E sim pelo como o cliente se sente no lugar, né? E o que nós somos na vida deles, a partir do momento que elas entram no salão. Bacana.
A outra vai falar? Quem vai falar agora? Vai, Letícia. Letícia. Nossa gangster. Letícia. Esse cabelo dela é cacheado, enorme. É, eu tô com o cabelo alisado. É. Gente, ela tá falsificada na cara hoje. Tá falsificada. É, meu cabelo é cacheado. E por que você vê que esse trem aí? Porque comigo só trabalha cacheada. Primeiro requisito, tem que ser cacheada. Então vai dar pro trabalho, nem cabelo tem. Não, mas a gente chega de cabelo alisado lá, uma escova, é quase uma demissão. Você já entra, ela tá... O que aconteceu volta, aqui? Vai lavar o cabelo. E você faz o que lá? Eu sou especialista em cacho também, auxiliar da Mayara. É. Mas aí, como que é? Por que você foi pra essa área? Você poderia ir pro loiro, pro sei lá, pra... Eu faço parte de muitas áreas, né? Eu já fiz muito curso na área da beleza, manicure, design, sobrancelha, extensionista... De tudo um pouco já. Mas, assim, cabelo cacheado é que eu já tenho cabelo cacheado, né? Então, rotina, uma história também que, para me descobrir com cabelo cacheado, também foi muito diferente, foi muito inovador. E é o que a gente vive lá no salão, né? Todo mundo se reencontrando, passando pela transição, entrando na vida dos cachos já, né? Então, é uma área que eu gosto bastante. E você tá há quanto tempo nessa área já? Com a Mayara vai fazer um ano. Mas você já veio de outro... Você era desse ramo? Ou lá da área da beleza, dos cachos não. Ah, tá. E depois você beleza, migrou só para a especialidade em cachos. Isso. Quer falar mais? Pode mandar um não. Salve aí para ti. Oi, mãe. Tá me assistindo? Oi, mãe. Tô na TV. Não é o BBB ainda. Não é o BBB, mas eu tô na TV. Quem sabe ano que vem. A Carol é... Carolzinha é... Fechamos parceria. Muda? Ela muda? Não. Deixa ela falar. Eu só não, ia... que às vezes... Eu só ia apresentar porque ela é recente na equipe. Porque uma vez eu dei uma gafe, eu fui numa festa. E aí me falaram, cara, a pessoa não era muda não, mas era cega. Aí o pessoal é burro, né, velho? Em vez de colocar a mulher na primeira já da banca, pra gente já cumprimentar, não, ela ficou na última lá sentada. E eu fui cumprimentando quando chegou na vez dela. Eu só cumprimento, vocês perceberam, só dou a mão, né? Eu não sou isso. Não, eu só dou a mão, cumprimento com a mão. Tanto homem quanto mulher. E aí eu fui cumprimentando. Quando chegou ela, eu só dei a mão, estendi. Eu fiquei esperando assim, velho. Aí o pessoal ficou com aquele silêncio. Aí, tipo, me cutucou assim. Ela é cega. Eu falei, ai. Ó, tô na sua frente, tá? Aí eu peguei a mão dela, coloquei na minha. Eu já dei uns garfos já desses, já é. É, pode falar, fala dela aí. Não, deixa ela se apresentar agora. Só falei que ela é recente na equipe. É nova? É nova. Não tem nem um mesinho, fechamos parceria, estamos ajustando algumas coisinhas, né? Aí ela vai fazer um trabalho diferenciado lá no espaço. Fica à vontade, Carol. Oi, tudo bem? De novo? Então, meu nome é Carol, né? Todo mundo já sabe. Eu sou recente no salão com a Mayara. A gente... Tem muita coisa em comum na parte do nosso segmento, em relação ao cabelo cacheado, a lidar com dores. A todo momento que vocês estavam falando referente a crianças, o fato de você atender crianças, você atender mulheres, você atender senhoras, o que acaba nos unindo é o fato da dor. A dor que essas mulheres, essas crianças, elas passam. Uhum. Então, a gente vive numa sociedade que estão se acostumando com o fato de um cabelo natural. Aceitação do seu cabelo, né? Então, hoje em dia, não é tudo é cabelo, igual você falou. Por que dessa área? Por que não para o loiro? Por que não para um ruivo? Por que não? Porque a gente sente a carência nessa parte de sentir dores. Porque quantas mulheres hoje não se aceitam com o seu cabelo cacheado, não aceita a naturalidade do seu cabelo pelo que ela sofreu na infância? Ou até da rotina. Antigamente, a gente não tinha esse suporte, a gente não tinha material, a gente não tinha produto para esse cabelo. Então, hoje, o que nos une é entender as dores. A gente não quer que, talvez, as crianças de hoje em dia sejam os adultos que foram frustrados, as mulheres que foram frustradas, e que hoje elas estão se aceitando. Hoje elas passam a se olhar com carinho.
Então, o que eu acredito que acabou me unindo nesse propósito, ainda que eu não faça parte, né, dessa construção que a Mayara tem em relação à parte da química, de cacheamento, é, o meu nicho é na parte de tratamento e cortes, né, de cabelo cacheado, cabelo crespo. É, a gente tem o mesmo propósito, que é fazer essas mulheres, essas crianças se aceitarem, é, e entender a importância que você tem, a representatividade que uma mulher cacheada ela tem. Hoje em dia é muito padrão, as pessoas querem te colocar dentro de padrões. Você não pode, às vezes, rir muito alto, você não pode ser extrovertida demais, você não pode tantas coisas. Todo mundo acaba nos rotulando tanto. É, às vezes, a mulher, para ela ser respeitada, ela tem que estar dentro de um padrão específico que a sociedade impõe. Então, eu acredito nisso, sabe? Eu acredito que as mulheres ela têm voz, ela tem representatividade. E se desde pequenas elas entenderem a potência que elas são, é, futuramente, como mulheres, elas vão ser muito, vão ter, fora a autoestima, que isso é nítido, quando elas se olham no espelho, elas enxergam uma mulher talvez mais bonita, mas elas entendem a mulher que elas são. E quanto tempo que elas ficaram, né, ali presas, talvez num cabelo, presas numa rotina de prancha, presa, sabe, dentro do que os outros esperam dela. Então, é mais sobre liberdade, liberdade de expressão, liberdade de se ver, é, e isso acabou nos unindo. Eu também faço tranças, né? Eu sou, é, fora especialista em cachos, eu trabalho com tranças. E é isso, é, as tranças também têm a sua história, tudo carrega a sua história. Hoje em dia, as pessoas podem achar que é só moda, mas não é só moda. Tem histórias, tem sofrimento, tem muitas coisas que envolvem o cabelo. Então, hoje em dia, não é só um cabelo. É histórias, histórias de mulheres, histórias de mães. E histórias de filhas. Acho que é isso. Bacana. Parabéns pelo posicionamento. É muito importante que profissionais e mulheres e pessoas, homens, se posicionam de um modo a qual... É, é lógico, eu sempre vou falar de dinheiro, mas o dinheiro ele é consequência daquilo que você faz, né? Porque se a pessoa vem hoje no espaço e ela não é bem tratada, ela não se sente bem... ela não vai voltar, então não vai gerar dinheiro. Então, eu acho que tem um monte de profissional no campo aí, mas o profissional que se dá melhor é aquele que tem um senso de humanização pelo aquilo que ele trabalha. Então, parabéns a todos vocês. E outra coisa, às vezes as pessoas acham que é, por você ter um cabelo assim, ou um cabelo assado, ou uma cor assim, uma cor assada, você não tem dinheiro, você não tem recurso, você não pode. E não é sobre isso. Eu acho que a gente está aqui para mostrar que a gente tem acessibilidade para todos. E, inclusive, é uma inclusão. Não é só uma loira que pode ir no salão lavar o cabelo, esticar o seu cabelo e fazer o seu loiro platinado, não. A gente tem recurso para todo mundo. Todo mundo é bem aceito, todo mundo é bem tratado, acima de qualquer coisa. Maravilha. Parabéns. E a Digital Manager? É? Digital Social Media. Social Media. Isso. É, meu nome é Dayana, né? Já falei, eu sou social media. Eu comecei a trabalhar como social media para conseguir trabalhar de casa, né? Ficar com minhas filhas um pouco mais. E já estava passando pelo processo da transição capilar também. Então, eu fiquei muitos anos com progressiva no cabelo, né? E aí, eu procurando salões, achei o salão da Mayara, fui lá, cortei o cabelo com a Mayara e tudo mais. E numa divulgação do meu trabalho, a gente começou a conversar. E aí, em dezembro, já fez um ano que a gente está trabalhando juntas. Aí eu, da parte de social media e também da parte do atendimento digital, que a gente faz um trabalho muito forte no Instagram. Então, aí a gente recebe muita mensagem, então a gente está trabalhando nesse processo também. Então, tanto na parte social media, quanto na parte de atendimento digital do salão. Então, você alisava o cabelo. Sim. Por que você alisava o cabelo? Porque era mais fácil, né? Antes era muito mais fácil. Antes não tinha esse monte de recurso que tem hoje. Uma facilidade de um produto ou de alguém que te ensine. Igual lá no salão a gente trabalha muito com mentoria, que é ensinar as mulheres a cuidar dos cabelos delas ou das mães a cuidar do cabelo das filhas. E a gente não tinha isso antes. Então era mais prático. Você vai lá, alisa e tá pronto, né?
Então eu fiquei mais de 14 anos alisando meu cabelo. E como que foi a transição para você? Você se olhar no espelho, porque chega um momento que fica um caos o cabelo, né? E o legal de ter passado por isso é porque a gente se identifica muito com as clientes que a gente atende. Uhum. Então, desde o digital, igual, aí eu começo a conversar com as clientes lá, muitas vezes elas já começam a falar pelo que elas estão passando e a gente começa a conversar porque eu sei o que elas estão passando, porque eu também passei por aquilo. Tenho experiência, né? Tenho experiência. Então, assim, o processo de transição capilar é um processo difícil. Mas hoje a gente tem essa facilidade. Eu, quando comecei a passar pela minha transição capilar, estava começando a novidade ali na internet e tudo mais. E tanto que eu fui procurar... A primeira vez que eu cortei meu cabelo não foi no especialista em cachos. Tanto que ele ainda falou, vou cortar para você tirar um pouco do seu liso, mas eu não sou especialista. Ele deixou bem claro na época, né? Fui até uma pessoa que fazia progressiva no meu cabelo, mas eu falei que não queria fazer mais. E aí eu comecei a acompanhar a Mayara. Ainda fiquei um tempo namorando a Mayara, né? Antes de ir lá cortar mesmo, decidi cortar mesmo e tirar. E aí, depois disso que eu fui, cortei, me libertei mesmo do liso. Aí, é outra vida, né? Uma vida no liso, uma vida no cacheado. E fui aprendendo. Tanto que até mesmo com as dicas que ela dava lá no Instagram, eu ia aprendendo como que eu ia fazer no meu. E aí, depois a gente acabou trabalhando juntas, né? Mas aí, hoje eu tenho uma propriedade para começar a conversar com as nossas clientes, porque eu passei por aquilo que elas estão passando. E quanto tempo hoje você tem o cabelo cacheado? É isso? Isso. Já tem, deixa eu ver, 3 anos. Tem mais de 3 anos. É, porque eu já tô com isso. Não pensa mais em fazer? Não. Não quero mais fazer progressiva, não. Tá. Uma coisa é de vez em quando você vai faz um tratamento, igual a gente tem um tratamento lá, que ele tem uma sessão que a gente passa escova, né? Uma coisa é fazer de vez em nunca. Mas é aquele que... aquela parada lá que passa a escova, mas não pode molhar. Se molhar já era, né? Se molhar, ele vai voltar a ser cacheado. Normal. Mas o bom da cacheada é essa praticidade. Eu posso ficar lisa na hora que eu quiser e vou lá e lavo meu cabelo e fico cacheado. Agora, quem tem a progressiva não pode ficar cacheado na hora que ela quiser. Ah. Até ela voltar pro processo do cabelo cacheado, ou ela vai deixar crescer se o dela for natural, ou ela tem que estar com outro procedimento depois de um tempo. Agora, a gente que é cacheado já tem essa praticidade. Se eu quiser ficar lisa, eu fico lisa. Uma vez eu namorava e saí com a mulher. Aí garoou, velho. Aí eu achei que eu tava com o leão do lado. O cabelo da mulher ficou todo pra cima. Eu falei, mas o que você fez? Eu falei, como é que foi a escova? Eu falei, eu não entendo nada disso, não tem cabelo. Então a escova é normal. Ah, não arregaça o cabelo a escova. Depende, né? Depende. A gente já vai falar. Quem mais transicionou aí? Eu fiz transição. Eu também fiz transição. Vocês tudo alisavam o cabelo? Sim. Ah, rapaz, vocês são corajosos. Apesar que eu já alisei também, por isso que eu não tenho mais cabelo. Esse é um grande risco. Caiu meu cabelo. Caiu. O risco das químicas. Quem vocês querem mais falar? Que agora eu vou vir pra cá. Depois eu volto aí com vocês aí. Já a Janaína, ela faz trança. Passa trança também. Ela já teve também aqui, o pessoal já conhece ela. Mas eu vou falar um pouco dela, que é outra parada agora. Vamos para outro movimento. Você é Miss? Como é que tá essa parada aí? Ai, gente! Tem que me explicar isso aí, né? Estou me cansando de Miss. Eu fui convidada. Curso lá, pra você ficar assinando assim? Tem tudo um curso, né? É um autoconhecimento. Você é um Miso? Com certeza. Você é um Miso? O Miss. É um Mister? É Miss. Eu não manjo. Eu sou ogro, eu sou Shrek, eu não. Xureque preto, eu sou. Negão. Eu fui convidada para participar do Miss Afro, do Alto Tietê, daqui de Suzano. E acabei entrando pro Miss Suzano, né? E eu acabei aceitando porque a gente tem que representar as mulheres, né? O que a Carol estava falando, né? É padrões e padrões. Então a gente tem que representar o que a gente tem que representar as nossas culturas, as nossas raízes, né, das nossas infâncias. Então, acabei aceitando participar. E esse negócio de Miss é uma cerimônia. Nunca se encerra. Não é um concurso de beleza. É um concurso... Ainda bem que se for de beleza, eu não podia ir, não. Feio pra caralho, tem que ficar na mudança. Então, ainda bem que não é de beleza, já dá pra ir lá ser o mesmo. Sim. É um concurso que você fala sobre a sua identidade, a sua verdade, o seu autorreconhecimento
e a sua história. E o que você é? O que você é, o que você sente, então é de você. E isso ajuda outras mulheres no processo, né? Não é só apenas você vai lá, faz pose, ganha faixa, a coroa, mas às vezes a sua história pode impactar com outras mulheres que estão lá. Ou seja, legal, é um grupo de mulheres que a gente se ajuda, independente quem ganhar a cerimônia ou não, mas a gente escolheu esse grupo de mulher participar em uma ajudar a outra e escutar a história da outra. Porque às vezes o que eu estou precisando, tem outra também que precisa. Ou que a outra está precisando, a gente vai lá dar um conselho. Então, é uma cerimônia que nunca se encerra. Então, posso participar de outros concursos também. Se caso eu não ganhar, foi uma experiência para mim, uma terapia sensacional. E isso vale para a vida, né? E também é bom que você tenha aí uns recursos, você começa a fazer parceria. Uhum. Isso é muito legal. E ajudar outras pessoas. Então, eu estou aí nesse projeto de Miss Suzano. Eu acho que ganhar, a gente sempre vai ganhar, acho que a gente nunca perde. Exatamente. Acho que a experiência, as pessoas, o network, né, que a gente conhece, é muito importante isso aí. Acho que perder a gente nunca perde, não. É muito importante a gente conhecer outras histórias, né? Ser impactadas, né? Sim. Porque às vezes a gente acha, será que é só comigo que está acontecendo? Mas você olha para outra pessoa, nossa, eu achei que eu estava pior, mas aquela pessoa acha que está precisando mais de ajuda que eu. É. Ainda mais no universo das mulheres, né? Porque a mulher é um corpo assim, cara, cheio de sentimento. Então, a gente agarra pra gente e não pode ter essa luta assim, porque é mulher, é o que a Cacá tava falando também, que é mulher, que é assim, assim, assado, julgar. Mas se levantar uma outra, vamos fazer uma corrente aí do bem, igual lá no nosso espaço, né? Nosso espaço é cheio de mulheres e a gente, desde quando a gente tá juntas, um ano, né? Mais ou menos um ano, a gente nunca tretou. Tem um chorerê, mas a gente no fim se abraça, né? Se beija e tá tudo certo. Nunca brigou, não? Porque não deixou o bolo, nunca? Não, a gente reparte tudo lá, né? Aí, olha lá, passa pra ela, vai lá, ó. Não deixou, olha. Dá umas estranhadas. Comeu a salada. Essência, né? Agora, Mara, eu quero entender como que você faz a gestão do seu negócio, porque você começou no quintal da sua casa, já foi direto para o salão, você chegou a trabalhar de graça, porque empreendedor sempre tem isso, né? A gente descobre que é empreendedor, mas antes de ser empreendedor, a gente começa a fazer aquilo ou por uma necessidade ou porque gosta mesmo, talvez, eu gosto de fazer isso aqui, e aí depois você vê e começa a remunerar. Como é que foi que você introduziu a parte de empreendedorismo nisso? Você enxergou um negócio? Meu primeiro contato com o cabelo foi há 18 anos? Não. Minha mãe tem salão já tem mais de 25 anos. Uhum. Então, eu cresci vendo a minha mãe trabalhar com cabelo, né? Tá. E eu nunca imaginei que eu fosse entrar para a área. Realmente não imaginei. Porque eu trabalhava com vendas em lojas de calçado, de roupa, essas coisas. E depois de um tempo trabalhando com a minha mãe, saí do salão dela. Aí tentei alguma coisa em outros lugares, né, que não fosse voltado para cabelo. Mas ainda assim atendia a domicílio fazendo o cabelo. Aí eu percebi que eu realmente gostava daquilo. Legal. Nisso fiquei um tempo atendendo a domicílio. Depois voltei para salão, aí trabalhei em alguns salões, né? Adquiri um pouco de experiência. Trabalhei em perfumaria. Depois disso, eu e meu esposo montamos o nosso primeiro salão, né? Aí era um salãozinho simples, tinha uma cadeira e, como eu expliquei, eu não atendia cabelo cacheado, era cabelo masculino. Eu fazia barba, design de sobrancelha, cortava cabelo masculino. Eu era barbeira, pra falar a verdade, né? Cara, já era. Abrangia todo mundo. Abrangia todo o público. Antigamente, cabeleireiro, ele fazia de tudo um pouco, né? É. Não tinha uma especialização que nem tem hoje. Aí fiquei trabalhando nesse espaço uns 4 anos. Foi quando eu dei um boom. Na verdade, eu dei um boom na pandemia. Uhum. Todo mundo fechando e eu tava bombando. Sim. Aí dei um boom com vendas e eu reformamos o espaço, né? E aí com a reforma do espaço eu comecei a trazer um público de São Paulo pro meu salão. Mas aí você, aí nessa,
nessa passagem você já era especialista em cacho. Nessa passagem, que foi mais ou menos coisa de... Quando eu abri o salão, para 3 anos depois, eu comecei a ter muitas clientes que me procuravam pelo meu cabelo, que o meu cabelo sempre foi cheião, ruivo, chamava atenção. Você não alisava? Nunca alisou? O meu processo de cabelo liso foi há 12 anos atrás, 10, 12 anos atrás. Então tem muito tempo. Ah, tá. Né? Então quem me conheceu naquela época sabe que eu já tive cabelo liso. Né? Aí depois que eu... Que montamos o meu salão, que me conheceram cacheada, então para elas eu sempre fui cacheada, só que não, também passei pela transição. Aí, quando eu dei o boom na pandemia, foi onde começaram a me procurar para fazer cabelo cacheado. As pessoas chegavam e falavam, ah, você mexe com cabelo cacheado, né? E eu não mexia. Ah. Não mexia. Aí eu, sim. Sim, tipo, mexo com o meu, né? Mexo com o meu cabelo, então eu mexo. Sim. Ai, que minha filha tem o cabelo ressecado e tal, não sei o quê. Sempre era a filha que tinha o cabelo ressecado. Eu atendia as mães, né? Uhum. Sempre era a filha. E aí elas começavam a querer trazer as crianças para eu cuidar do cabelo por conta do meu cabelo, como meu cabelo se apresentava. Tá. Aí nisso foi na onde eu dei um boom, porque começou um indicando o outro, boca a boca foi ficando forte. Eu não tinha Instagram na época. E aí eu comecei a trabalhar a qualidade no meu salão. Então eu sempre fui chata para produto. Né? Então sempre priorizei, além de um bom atendimento, um produto com uma matéria-prima excelente. Nisso comecei a fixar mais os clientes, aí começou a vir um público de São Paulo, e aí meu salão não conseguia atender mais a demanda. Aí cresceu o público, mas o salão, mas ainda era aquele salãozinho lá com uma cadeira. Ainda reformamos. Era fundinho de quintal ou não? Garagem? Não era um fundo de quintal, mas era arrumadinho. Era pequeno. E tinha só o suficiente, né? É, uma cadeira, um espelho e os armáriozinhos. Isso. E um lavatório lá. Isso mesmo. Tá. Eu tinha uma divisória onde eu tinha uma maca, uma mini cozinha. Aí, depois de 2 anos atendendo, veio a pandemia. Na pandemia, o salão deu um boom. Em 2020. Caraca, é verdade, eu tenho 4 anos. É, eu lembro que a pandemia fechou dia 30/3/2020. Nessa época, em agosto, eu comecei a reformar o meu salão. Começamos a reformar. Tanto que quando eu cheguei pro meu marido na época e falei, Lucas, não, o espaço não tá atendendo a demanda. Tá. A gente vai precisar reformar. Aí, pensa, todo mundo fechando. Ele falou, você é louca? Como assim? Você tá louca? Todo mundo fechando. É porque o cenário brasileiro era um caos, né? É. A galera tava fechando. Não, porque a nossa realidade é outra, que não sei o quê e tal. E realmente o fluxo tava aumentando e o pessoal vinha fazer cabelo escondido. E sempre cacho. Não, aí nessa época eu atendia cacheada, lisa e loira. Eu sou expert em loiros também, tá. E lisos. Então, todo o segmento da área da beleza que envolve cabelo, eu tenho especialização. Então, consigo falar com autoridade também. Hoje, por liberdade de escolha e tal, assim, hoje eu posso escolher trabalhar com cacho. Entendi. Entendeu? Mas os outros segmentos eu também tenho um conhecimento avançado nessa área. Aí quando o salão deu um boom, aí vamos reformar. Fizemos tudo imóvel planejado, coisa mais linda, colocamos sofá, cadeira melhor, lavatório melhor. Depois que a gente tinha feito tudo, aí o espaço já não cabia mais tanta gente. Aí chegava fim de ano, era um amontoado de cliente no sofá. O sofá cabia 4 pessoas, né? Então era 4 pessoas esperando, 2 na cadeira, 1 no lavatório e ainda tinha os puffs. Eita, aí cresceu, hein? Era eu sozinha e mais um auxiliar que eu sempre trabalhava. Trabalhava eu e mais um auxiliar que eu ficava contratando, treinando, tentando dar certo na época, né? Aí eu falei, não, agora a gente tem que sair daqui. Aí foi outro susto pro marido na época, né? Lucas, a gente tem que migrar daqui. Homem, eu sou homem, né? Sim. É, sou homem. E o homem, ele tem uma dificuldade de mudança. Nossa, Jesus. É, que eu penso que esses homens, Edson, agora eu vou te entrevistar. Oi, pode. Gente, boa noite, tudo bem? Por Estamos favor. Aqui no podcast Mente Mestre com o Edson. Pode deixar, eu tenho meu microfone. Vamos fazer, para não ficar feio, vamos fazer o seguinte. Deixa na câmera central, pronto, pode fazer agora. Eu quero saber dos homens de casa, né? O que acontece? Por que o homem tem tanto medo nessa parte do empreendedorismo?
Né? Parece que realmente essa parte é verdade. Eles precisam de um... Cara, um bom, eu não digo assim nem tanto... Já na parte de empreender, eu sou meio abusado. Mas a maior dificuldade do homem de mudar é... Cara, é a mudança em si. A mudança. É. Eu acho que é... A gente vai postergando muito e a gente só muda quando não dá mais. E isso é uma coisa que eu vejo em todo homem. Todo homem ele tem uma dificuldade de mudar em qualquer coisa. Seja transicionar na carreira. Relacionamento. Casa. Nossa, eu preciso mudar de onde eu tô, gente. Já faz um ano que eu tô tentando. Será que é porque o homem gosta mais da comodidade? Não sei, segurança, tem a ver com segurança do canal? Quem vai dar segurança é o homem. O homem, pra mim, só presta pra duas coisas. Prover e dar segurança. Se ele não tá fazendo isso, mete o pé, não presta. Então, homem não precisa ficar ouvindo, eu te amo. É, homem não precisa ficar ouvindo, eu te amo. Homem não precisa ficar e você... Não, mano, homem, eles... Ó, você é homem, você foi feito pra prover e pra proteger. Se tu não tá fazendo algo disso, irmão... Homens de casa, tu, por favor. Tá com problema de fabricação. Homens de casa que estão, né? Então... Se você não tá fazendo isso, tá tudo errado. Tá. Se não tá fazendo isso aí, complica. Então, quando a gente pensa em mudar, a gente fala, cara, a gente calcula tudo. É o financeiro, é tudo vai sobrar. Não é que vai sobrar pra mim, mas se eu tenho que fazer, eu vou ter que fazer bem feito. Eu não posso mudar de um lugar bom para ir para um lugar ruim. A não ser a adaptação é difícil, mas acho que essa adaptação... A gente ama, a gente constrói o castelo mesmo. Quando eu moro, eu gosto de construir meu castelo e ficar ali. E aí o fato de mudar, puta, essa mudança é recompensador, porque você muda para um lugar melhor, mas você fica pensando, acho que o homem pensa muito, sabe? Um pensamento. Será que a mulher é mais doida? Eu acho que eu sou doida. Acho que as mulheres, né? Ela tem esse poder de... Se não fazer, então vamos lá e vamos fazer. Ah, se der certo, vamos fazer de novo. Apesar que eu tenho ouvido muito ultimamente essa frase. A gente não deve sexualizar as atitudes. Eu achei assim bem interessante. Porque... Assim como tem homens que são sossegados assim, tem mulheres que são sossegadas também, né? Ah, tem. Oh, e eu, o contrário tem tudo, também, né? tem homem que é corajoso, vai lá, toma frente, resolve. Tem e tal. Tudo. Eu só tenho. Eu só acho que tem algumas coisas que cada um tem que estar no seu lugar. Senão o equilíbrio do mundo sai fora e o mundo acaba. Eu concordo. Então, por exemplo. Eu concordo. Pode dar uma. Que nem tem uma guerra. Estourou a guerra, o homem vai. E não tem que, ai, mas o Edson, cara, sempre foi assim, e a vida funcionou assim, aí o pessoal quer mudar até essa merda do mundo aí. Eu concordo com tudo que ele tá falando. Eu também concordo. Eu acho que, ó, o homem tem que trocar o pneu do carro, tem que trocar o botijão de gás, Tem que colocar o chuveiro. Concordo. Concordo com tudo isso, não é coisa pra mulher fazer. Esse negócio da mulher empoderada também tá estragando tudo, sabe? A mulherada tá meio... Cara, se a mulher quer ser empoderada, ela pode ser. Só não enche meu saco. Diante de mim, ela entende que eu sou um homem. Todo mundo sabe que nós, mulheres, temos uma força. A gente tem uma potência, né? Como mulher, o que a gente quer, a gente conquista, a gente vai atrás. Isso daí é fato. A gente suporta muito mais coisas, sim, principalmente psicologicamente. Eu concordo. Isso não tem o que falar. Só que você competir com um lugar que não te cabe, aí eu já não concordo. Por quê? Porque eu duvido que existe alguma mulher que não gosta de ser protegida. Uai, é o que eu tô falando. Né? É o que eu tô falando, né? É isso. Se você não gosta de ter, chegar e você sentir protegida, sentir que tem um homem ali do seu lado... É impossível. Uma mulher falar que ela não precisa disso. Ela vive só. Isso. Sim, é uma união, né? A gente tá falando disso, eu acredito que é coisa de união. Você ter os mesmos propósitos. E um incentiva o outro a crescer. Sim. Ponto. Eu concordo. Agora, ser mais que o outro, é uma competição que não chega a lugar nenhum. Aí a gente vê um monte de mulheres frustradas, psicologicamente e assim sobrecarregadas,
E os homens... Tudo banana. Os banana. Isso. Porque tá acomodado num lugar assim, ela faz tudo. Eu vejo uns homens aí que... acho que eles dividem o absorvente com a mulher deles. Isso é um assunto que vai esticar o chiclete. E pior que eu gosto desses assuntos. E se a gente... E isso é um assunto que vai esticar o chiclete? E se vocês quiserem voltar depois outro podcast... Vamos debater sobre o mundo masculino e feminino. É. Legal trazer uns homens para debater. Não, não tem graça. Não. Eu gosto. Ele já quer subir na sorelha. Porque eles vão começar a falar. Porque as mulheres vão falar, você quer ver uma coisa que eu acho ridícula. Uma coisa que eu acho ridícula. Eu tinha um carro aí, hoje eu não tenho mais carro. Não. Eu vendi o carro e comprei tudo bitcoins. Olha lá, Dai, confirmação. Compra bitcoin. Eu, sei lá, era 4 mil PVA. Tenho meus irmãos lá, 5 mil de PVA. Se a gente for dividir isso por mês, vai dar R$500 por mês. Mais seguro, 700 pau. Tem irmão, tem amigo meu, porque por mês o carro tá parado na garagem, é 700 pau. Tem que pagar por mês. Beleza? Uhum. Aí é o cabelo, é a unha. É a maquiagem do cara. É o carro dele. É verdade. Aí a mulher vem falar, não, que eu sou mulher, que eu gasto com cabelo, eu gasto com unha. Porra, mas o cara também não gasta. Cara, cada um faz seu luxo. Não queira colocar na esteira o seu luxo. Agora, o caráter para mim é importante. Sim. Né? Porque, vamos supor, você tá lá na praia lá. Aí eu vejo você, eu gosto de tô solteiro. Aí eu vejo você, você me vê, você tá na praia. Você vai estar de maquiagem? Você vai estar de... Você pode até estar de unha, mas cabelo vai ser difícil. Você vai estar para feia, pra porra. Não, sal, feia não, depende da mulher. É sal, é sol, é suor. Tudo com S, né? Sol, sal. Cara, você não vai estar a mais bonita, mas... O cara gostou da mulher porque foi aquela paixão genuína. A mulher gostou do cara também. Ninguém ali ficou competindo que eu pago 200 pau na unha, que eu pago 300 na sobrancelha. Não, mas eu pago 1.000 de IPVA. Ninguém ficou competindo. É zoado isso. Então, essa competição, pra mim, é ridículo. Não existe. Eu concordo com você. É feio esses extremos. Concordo. Agora, se o homem quiser se posicionar desse modo, pra mim é um banana. Ele vai ficar discutindo com mulher. Daqui a pouco ele vai falar assim, então se é pra dividir, porque tem homem que gosta de dividir tudo, né? Então divide o modus da mulher, então você vai usar o modus dela lá, vai fazer o absorvente dela, o seu também, quer essas ideias. Agora, tem algumas coisas que, né, é um chiclete enorme que a gente foi esticar aqui, mas eu vejo umas coisas, gente, que eu fico falando... Dá preguiça, triste, não dá? Dá preguiça. Vê do pessoal sentar, planejar pra ficar rico, vai ficar discutindo quem é quem. Eu quero que vocês tudo se fodam e deixem em paz. Mas, bom, se vocês quiserem voltar, outro episódio... Você é cristão? Eu acredito em Deus. Você acredita em Deus? É. Eu acredito legal. Em Deus e em Jesus, né? Mas também, se você tá faltando... quem você quiser, acredito quem você quiser, eu não tô nem aí pra você. Tá faltando homens com esse posicionamento. Tá faltando. É. Por isso tem tanta gente solteira. Mas não é, mas sabe o que acontece? É que o homem, ele se dá diante de uma mulher empoderada. A mulher toma frente de tudo, a mulher faz tudo. Aí o cara fala, mano, tô no céu. Tô no céu. Aí o cara já tem, se a gente for buscar na terapia, falta de mãe. O cara, eu falo que eu tenho mãe, eu não preciso de mãe não, moço. Tem pai, não tem, precisa de pai não. Dentro da constelação, eu estudei constelação, então eu tenho mãe, tem pai, as cadeiras estão tudo, não tem nada vazio lá não. Mas aí você pega um homem que falta a mãe. Você pega um homem que não teve o pai, uma energia forte. O cara é um banana. Sabe? Aí ele fica, só foi criado com mulher. Aí ele acha que as mulheres têm que fazer tudo. E ele não faz nada. É aquele homem que... Mas tem umas mães que fodem os filhos também, né? Não deixa o filho colocar o prato, a comida no prato. Não deixa, não bota o moleque para lavar a louça. Olha, eu quando eu era criança com meus irmãos, a gente lavava a louça, a gente fazia comida, a gente limpava a banheira, nós fazia tudo. É que minha mãe negona, ela é folgada também. É mãe raiz, né?
As negonas é folgada. É, a minha filha também é raiz. Eu já coloco ela pra fazer, lavar a louça. Mas aí que tá, você tá vendo? Porque é a independência. Mas você tá vendo o que você tá fazendo? Ah, tô botando minha filha pra lavar a louça. Vai colocar ela pra vender bala, pra empreender. Trabalhar comigo no salão. O natural da gente é lavar a louça, gente. Vocês entendem? Esse é o mínimo que você tá querendo dizer. É o mínimo. Cara, eu moro só. É por sobrevivência. Véi, se eu não lavar a louça, vai apodrecer. E fora também que é uma independência. Eu penso assim, se caso acontecer alguma coisa comigo ou com o pai dela, porque tem criança que é muito agarrado de sim, tanto fazer as coisas. Tem que ser independente. E se acontecer alguma coisa, eu sei que ela vai conseguir se virar um pouquinho. E tudo que eu ensinar pra ela, ela vai levar com vai. Ela. Eu tenho um de 18 anos. Eu tenho um de 15. Ela fala, 18 anos, vai embora. Vai alugar um barraco, vai morar sozinho. Eu tenho um filho, né? Meu filho tem 12 anos. E aí ele gosta muito, né, de ficar assistindo o YouTube. Aí ele vê essas coisas de iPhone Pro Max, sei lá, 2030, parece. Quantos anos ele tem? 12. Uhum. E aí ele chegou, né, e falou assim pra mim, ai mãe, eu queria uma mesada. Todo mundo ganha uma mesada, eu queria uma mesada. Eu falei, quem é todo mundo que você conhece, meu filho, que ganha mesada? Ah, mas é que eu queria ter um dinheirinho, que eu queria comprar meus jogos lá, que ele gosta de comprar moeda dos jogos, enfim. Aí eu falei, tá, a mãe não pode te dar mesada, mas a mãe te dá um emprego, você quer? Quero. Aí, beleza, minha mãe trabalha numa padaria. Pois todo dia ele estava indo para a padaria dele para ganhar os 10 reais dele. Tá certo. Ele foi para a padaria, ele queria 100 reais. Ele levantou os 100 reais em 5 dias. Fora os 10 reais que ele foi na padaria, que ele ganhou os 10 reais dele, limpou chão, limpou vitrine, fez tudo. É isso. Lavou louça em casa, fez as coisas em casa. E aí, meu filho, foi só daí pra frente. Porque ele jogou FIFA aí com os meus irmãos, valendo dinheiro. Pois ele tirou 20 reais de um, 30 reais do outro. Eu nunca vi uma... Ele se virou. Ele levantou 100 reais em menos de uma semana. Eu falei, nossa, menino... ganhar dinheiro com você, porque olha... E tem adulto que fica lá, bota uma roupa suja, pega um cartaz, o desgraçado tem Pix e tá lá no farol pedindo dinheiro, com Pix ainda. Ele é tão ruim, a vida desse infeliz é tão ruim, que ele tem até Pix. O meu tem Pix não, ele teve que trabalhar. Ai, e agora ele quer o Play Plus, ele quer várias coisas. Ele tá certo. Ele quer montar que lá um negócio pra ele jogar videogame, que ele gosta. Falei, então usa isso ao teu favor, faça dinheiro com isso. Não fica só gastando o seu tempo na frente de YouTube, vendo um monte de coisa que não presta. Você quer dinheiro? Vamos fazer dinheiro. Você gosta de jogar? É isso que você quer? Então vamos lá. E aí eu incentivo ele a trabalhar e ganhar o dele. Certo. Incentiva a ser homem. Gente, esse assunto é um chiclete que estica muito grande. O dia que vocês quiserem voltar, pode voltar. Eu, se vocês quiserem, eu trago uns outros caras da pá virada. Conversando a noite toda aí. Meu Deus do céu. Eu vou ficar de camarote vendo vocês. Nosso time é um pouco dividido aqui. Tem um pouco de feminista, um pouco de não, né? Mas no final a gente sempre... Ah, cara, No final, tudo certo lá. Seja o que você quiser. Mas é engraçado quando a gente escuta a opinião delas assim. Que signo você é, por favor? Capricórnio. Deus te dizer. Seja o que você quiser, não enche a porra do meu saco. Meu Deus, tem que ser Capricórnio. Simples. Aí ele também não vai falar de porra de signo. Eu também não acredito nessa porra. O cara faz merda a vida inteira. Signo. É porque o cara faz merda. Eu quero saber da merda do signo. Né, você... Não faz muito com mulheres podcast, né? Você faz cara, mais com os homens, né? Brigaram aqui comigo aqui. Entendeu? Entendi. Por isso que ele é assim. Obrigado. Tá faltando um toque feminino por aqui. Não é. É que assim, você só leva homem, não sei o que, não sei o que. Falei, cara, pra falar com mulher é treta. Vocês viram, eu não perguntei a idade de vocês. Quer começar, mano? É porque uma não vai, outra não vai. Aí pra não ficar um climão sem graça... Tem mulher que tem... Não pergunta. Porque às vezes você pergunta a qual a idade, né? Porque às vezes que não. Né, mulher que não gosta de falar. Eu tenho 39. Aí as pessoas falam que eu conto história, mas não parece que é velho, mas já tem uma idade. Aí eu pergunto pra mais. Porque eu gosto de muito trabalhar em cima da cronologia ali do tempo. Aí fala qual a idade. Ah, mas
Aí adivinha. Aí eu já sou. Eu tenho, não tem bola de cristal. Inclusive, você estava falando de tempo. Engraçado. Eu tenho até que fazer isso, uma linha do tempo que me pediram lá no Miss. Quando a gente se reuniu na roda de conversa, pediu. Isso então, é muito você legal. Você tem que ter a linha de tempo da sua vida. Porque você se reconhece, né? Você consegue ensinar, você consegue ver onde você cagou, onde você acertou. Exatamente. O que, que você fez para acertar, onde você errou, e você arruma. Então, aí é difícil até perguntar a idade para a mulher. Às vezes, quando eu falo uns parabéns, eu tenho medo de ofender as mulheres. Aí eu falo, ah, mas vou trazer só esses os homens mesmo, esses arrombados sentados, não fica falando merda. Eu não tenho problema com isso. Pior que homem é um ser mais fácil de lidar mesmo, olhando por esse lado. Coisa. Mas as mulheres têm que aceitar que elas não facilitam também. Mas aí, olha, eu gosto muito de amizade de homem. Elas não são fáceis. Eu falo pelo atendimento no salão. Mas eu fui cobrado. Trabalhar com mulher é um porre. Não, mas eu fui cobrado. É, você não leva. Você não leva mulher. Não, tem dia que eu tô querendo matar todo mundo. Não, mas é conta até eu. Cuidado. Tá só nós dois, não, tá, galera. Não, mas eu brinco com elas, eu falo às vezes. Fala, gente, o que eu vou fazer com vocês hoje, pelo amor de Deus? Aí eu fui cobrado. Lá no grupo. É, tem mulher. Aí o mês passado foi meio das mulheres, né? Aí eu trouxe só a mulher. Aí foi quando ela veio. Dia das mães também, dia das mães aí. Você pode ir preparar um mês aí pras mães também. Pras mães? Com certeza. Vou trazer minha mãe aqui. Ai, ó, aqui o pessoal, a menina falou, a Morena 89 tem um filho pretinho de 5 anos, realmente não é qualquer profissional consegue fazer um corte satisfatório. Olha! É. A Marlon Arraes, vim pela Letícia. Olha, Letícia influenciando vidas. Ô, Letícia, o Alan não racha a conta não, né? O Alan racha a conta? Eu não sei. Vem por você. Ah, Letícia é cheia dos fãs. Não, Marlo. Não conheço. Escreve aí, nunca pra gente. O Marlo. Você racha a conta? O Marlo. O Marlo, ele veio pela Letícia. Como que tá? Deixa eu olhar. Ó, o Alan Marques falou que é o Monarca Careca lançou a braba. O Alan é quem, o Alan? É meu noivo. Você postou que ele... Ah, é noivo? Ah, não, ele não tá aparecendo. Alan Marques. Ele falou o quê? Ele falou que é o Monark que meteu a braba. Oxê! Monark preto. Gente, careca. Anderson Fernandes mandando salve pra mim. Quem é esse ser humano? Te conheço da onde? Se Anderson Fernandes, eu vim pela Mara e tá. Gente! Tá vendo? Aí eu faço. Quem é? Aí eu faço só com mulher, vem só homem na live. Tá vendo? Gente, eu tô aqui me perguntando. Olha, o pessoal tá entrando aqui. Será que eu vou ter que pensar? Vamos lá. Pera aí, ó. A Ana Zélia Almeida. Letícia Minha Vida. Quem é a Ana Zélia? Eita, Letícia Minha Vida. Sua tia. Você é a vida. Então se cuida, viu, vida. Anderson Fernandes, manda um salve pra Mayara. Tá salvado. Anderson Fernandes, eu vim pra Mayara. Gente, quem é esse ser humano? Agora eu tô aqui me perguntando. Ó, a Ana Zélia falou pra mandar um beijo pra Aninha do Ceará. É, minha tia, eu mandei um beijo pra ela. Mandou um beijo? Manda um beijo pra ela. A família inteira da Letícia. Meu Deus, eu levei o povo do Ceará. Cadê o povo do Ceará, da Paloma? Quem é o Rian? Quem é o Rian? Ah, eu tinha que aparecer, o Rian. O Rian é... Fã número um. Eu ia zoar a Letícia um pouquinho, mas eu vou ser bonzinho. Beijos, é o Rian. É meu fã. É o fã? É fã mais ou menos. Ele divide fã a conta? Fã traço hater. Ele é meu amigo, ele divide. É banana aí, ó. Tá banana. Não vou passar pano, não. Por que você foi? Letícia, você foi sair com o maior taxista. Sair com o maior taxista, Letícia. Ó, a Ana Cleide, beijos, minha linda. Ela aqui não veio? Mãe. É a sua mãe? A mãe da Letícia, todo mundo quer ela como mãe. Ah, ela é a mãe, a mãe master. Ela é a mãe master. A gente quer ela pra gente. Ela manda as coisas pra gente, a gente fica tudo boba, né?
Gente, peraí, eu preciso dar um recado. Dona Ana Cleide, manda o meu suco de acerola. Eu vou aproveitar. Aquela galinha do pé seco. Eu vou aproveitar a audiência, eu tenho que dar. Eu esqueci dos recados. Aproveitar a audiência. Ai, tá tão bom o papo, tá vendo com mulher, é mais relaxante. Eu, até que vocês falam pra porra, ela acaba esquecendo, Ana. Né? Esqueça. Pera, deixa eu ver aqui, ó. Ô, gente, é o seguinte, ó. Pra vocês que é empreendedor, igual a nossa amiga Mayara, nossas amigas aqui, a RC Assessoria Contabilidade tá aí pra vocês, tá? Então, ela oferece o serviço de folha de pagamento, emissão de notas fiscais, abertura de empresas, planejamento tributário, recuperação de tributos, certificado digital e registro da marca. Inclusive, o nosso podcast é registrado e eles que registraram a nossa marca aqui, viu? O telefone está aqui na descrição desse vídeo e as redes sociais é RC Assessoria Empresarial, tá? Então, não vacila não. Você que tem sua marca, registre. E você que é empreendedor, vai cuidar de fazer dinheiro e deixa que a contabilidade, a RC Assessoria, ela toma conta. E para você que quer aprender a falar em público, que tem uma, quer ter uma dicção melhor e quer falar bonito igual nossas convidadas aqui hoje, a Escola Zinger, que está localizada ali em Suzano, em cima do Porto Boulevard, está lá para você aprender oratória, inteligência emocional e liderança. Então, se você falar que você viu aqui o Merchan pelo podcast, você ainda assiste uma aula grátis e você tem desconto. Então, para você que quer aprender oratória, inteligência emocional e liderança, a Escola Zinger está aí para você, beleza? Recado dado. O meu amigo Moisés Rocha, da empresa MR Merchandise, ele sempre manda os presentes aqui. Mas a semana passada ele também teve dengue. E eu não consegui me encontrar com ele. Mas eu vou pedir para ele separar. E aí a gente leva lá as lembrancinhas no estúdio. Eu vou pedir para ele levar. Para ele levar lá para vocês. Ele sempre está no Centro Suzano. Meu parceiro Moisés Rocha, um abraço. Então eu vou pedir para ele levar lá para vocês a lembrança de vocês. Depois vocês passam a quantidade de quantas pessoas é. Para não falhar com ninguém. Tá bom. Tá? Hora que vocês quiserem voltar, a gente marca e vocês voltam de novo. Bom, então, você, hoje, o seu maior público está em Suzano, está em São Paulo. Está em São Paulo. E para cá, por que não tem a galera? Aonde? Aqui, em Mogi? Não, na região mesmo, Alto Tietê. Olha, a técnica que a gente trabalha é uma técnica que exige muito estudo. Tá. E as pessoas não falam, mas o pessoal está preguiçoso. O pessoal não quer estudar. Tem coisa que você descobre testando no dia a dia, no salão, fazendo adaptação, perdendo produto, perdendo tempo, ou, na verdade, investindo tempo, né? Que eu não colocaria como uma perca. E muito, muito crânio. Esse é o termo correto. Uhum. Né? E aí, dentro disso, você consegue criar um diferencial. E os profissionais da área da beleza hoje em dia, eles não querem mais estudar. Ficaram ali obsoleto e... E tudo acha muito difícil. Ai, porque é difícil. Vai em 50 cursos e não consegue aperfeiçoar uma técnica. Pra você ter noção, lá no meu espaço, a gente trabalha com três técnicas só. Três técnicas e eu tenho a equipe do tamanho que eu tenho. É cacheamento, soltura de raiz e corte com tratamento. Só. Tá. Eu percebo que você trabalha muito a humanização da sua equipe. Como é que você consegue lidar com isso aí? Porque às vezes eu vejo alguns líderes que é assim, só faz o que eu mando e tá tudo certo isso aí. Eu acho que você cria os métodos e processos, mas você também dá voz para elas. Sim. Como é que você aprendeu, te ensinaram, ou você estudou, ou você vem estudado, ou é de você mesmo? Não, é de mim. É de mim mesmo. Eu trabalhei em muitos lugares que passei por situação de injustiça, né? Uhum. Então, quando eu comecei a construir uma equipe, eu prometi para mim mesma que eu não ia ter atitudes semelhantes ao que eu passei em alguns lugares.
E aí, toda vez que a gente tem algum processo lá, alguma... tem que fazer alguma adaptação, eu sento, eu me alinho com elas, eu explico, falo a estratégia da empresa. Quando eu percebo uma dificuldade na parte de alguma delas, sento com elas no particular e falo, vem cá, fala para mim o que está acontecendo, deixa eu te ouvir e tal. É, tem também os momentos que a gente dá umas estranhadas, normal. Uhum. Tem dia que eu dou umas broncas nelas, que eu falo, vocês, que eu falo bem claro, né? Eu falo, gente, eu sei que é difícil para vocês separarem, tipo, a hora que eu sou amiga, que eu tô brincando, que eu tô rindo com vocês, da hora que eu falo sério. Porque dá um choque nelas, né? Querendo ou não. Porque quando eu pego para brincar, que eu tô junto com elas lá, é, parece que eu realmente, não parece que eu sou a líder. Eu faço parte delas, porque eu me sinto Sim. num corpo só mesmo. Mas quando eu pego para falar sério também, é para todo mundo chorar. Mas não tolero. Eu imagino. É, não tolero situações de injustiça. É, graças a Deus, essa parte com elas, eu acho que é perfil, né? Colaborador. Na hora da contratação, eu analiso o perfil da pessoa, pergunto o que é importante para ela, para a vida dela, o que ela valoriza. Sinto onde está o coração da pessoa e aí eu pego a pessoa e treino. Porque as pessoas que estão comigo hoje, todas eu ensinei do zero, não sabia nada. É tanto que eu não contrato pessoas que são da área da beleza. Só de fora. Só quem não sabe nada. Tá. E aí eu ensino. A Carol é a minha primeira contratação da... A Jana também, né, Jana? Também. Só que a Jana não trabalhava com o cacheamento, né? Só não trabalhava com cacho, com mas cacho. Eu era profissional. E quando eu fiz a entrevista com ela, que eu me ofereci... Ela falou assim que não ia, né? Não ia contratar porque ela. Eu já era uma profissional e ela estava procurando uma pessoa para lapidar no espaço dela, para ensinar desde o zero até. E aí eu ofereci minhas tranças, falei quando ela quisesse fazer parceria. A gente foi conversando e aí a energia bateu. Ela falou assim, tá, eu não ia não, ia fazer nada não, mas eu gostei de você. Foi quando eu fui até o espaço dela, a gente fez a entrevista e... Fechou ela. O negócio. Fechei negócio. Pela energia também. Minha segunda contratação, que já é profissional da área, é a Carolzinha. As demais todas não sabiam nada, eu treinei do zero e tenho intenção de expandir assim. Mas eu já te falei, né? Que tava escrito. Tava escrito. Eu e a Mayara tava escrito, Deus já tinha escrito. Ela sabe disso, porque, olha, eu trabalhava de CLT numa loja. E esse tempo eu fiquei 5 anos nessa empresa. É, dentro desses 5 anos eu fui fazendo meus cursos, tudo. Só que chegou ali já uns 2 anos mais ou menos que eu tava lá, que eu já tava um pouco satisfeita. E eu, na academia, tinha começado a academia, uma moça falou assim, ah, tem uma moça que corta o cabelo e ela tá recrutando meninas pra equipe dela. Uhum. Nossa, aquela chama assim, acendeu no meu coração. Falei, nossa, vou atrás. E aí eu comecei a seguir a Mayara, aí eu comecei a ver os trabalhos dela. Só que bateu aquele medo, aquela insegurança de pedir as contas ali naquele momento do meu emprego, que era fixo na minha cabeça, né? Pra começar. E ela tava exatamente selecionando as meninas pra começar do zero. Eu falei assim, nossa, era uma oportunidade pra mim. Só que aí o medo me paralisou e eu não fui. Mas, assim, como tava escrito, que eu tenho certeza que tava escrito... Deus preparou um momento oportuno para a gente se conhecer depois de 1 ou 2 anos, né, Mayara? Que você já está... 2 anos. 2 anos. E agora vai fazer 2 anos. 2 anos. E a gente se encontrou numa reunião. E assim, eu vi ela e falei assim, ah, é a minha oportunidade. Eu falei, o não eu já tenho. Assim... Ô, mulher, você é de verdade? Eu vim aqui só pra te encostar. Só pra ver se você... fez isso mesmo. E eu fiquei sabendo que ela perguntava de mim pros outros. Eu falei, oxe, gente, que essa mulher... Ela falava, mãe, era tá de sondando. Verdade. Mas você sabe por quê? O que que acontece, Edson? É, toda vez que eu coloco no meu perfil que eu tô contratando, chove de gente mandando mensagem. E eu descobri que as pessoas querem trabalhar comigo porque elas conseguem enxergar esses meus tratos com as minhas colaboradoras. Entendi. Esse processo da humanização. Da humanização. Quem é mãe? Todas são mães aí? Não, eu sou. Quem é? Você? Você? As duas não é mãe? Elas duas não é mãe e eu também não. Ah, tá. Não, mas dá pra... Porque vocês falaram do mês de mães, aí dá pra vocês voltarem, sim. Porque não são mães, mas são filhas, né? Então... Sim, sim. Então a gente vê o mês que vem, mês das mães. Já não tem. É de irmã.
Vamos fazer o podcast Mãe Nutella e Mãe Raiz. Ah, não quero não. Ó o tema. Edson, se eu te falar, tem tanta mulher pra você entrevistar no Power Woman. Se você soubesse, a gente tem um grupo de que tem mais de 400 empresárias da região. É mesmo? Só mulheres que empreendem, que estão começando, que já estão bombando, ou que são referência. É muito legal. E direto tem café com network com elas. Bota lá, quem quiser vir depois. Seu novo podcast, Mãe Raiz e Mãe Nutella. Quem é você? Mãe Negona. Eu vou trazer minha mãe aqui, vocês vão ver o que é raiz. É que ela não tá aqui não, mas daqui a pouco ela fala, tá falando palavrão aí, não sei o quê. Não pode. Não pode, porque, pô, não sei o quê, não te ensinei. E aí o podcast é meu. Gente, ó, acabou. É isso aí. É uma hora só ter aqui de programa. Antes de acabar, eu posso fazer um anúncio? Então, eu ia falar para cada um aí, ter o pitch de 30 segundos aí. Deixa o anúncio por último. Com certeza, é do Miss Suzano. É. Aí começa lá, ó. Fala a rede social e onde te encontra, né? As redes sociais, né? As redes sociais. Então, gente, meu arroba é arroba palomaeduarda_20, assim que fala? Ó! Paloma com 2L, tá? Quem quiser me ver, me conhecer, é só ir no espaço Mayara Marques. Ah! Cappuccino, bolachinhas. Vem que eu vou te receber ao vivo. Recepcionado, tá, gente? Beijo, meus fãs. Meu Instagram tá @xle_, lê com H no final. É só esse que eu uso mesmo, gente. Vamos lá, eu tenho alguns Instagrams. Brincando, gente. Eu tenho meu pessoal, que é caroline_sena. Eu tenho do meu estúdio, que é estúdio.efatá. E também nós estamos, né, junto com a Mayara Marques, fazendo parceria aí, o meu estúdio com o estúdio da Mayara. Gente, meu Instagram é DaianaBrasilSM e também o Instagram do salão, né, que eu cuido, que é o Mayara Marques Caixas. Só pra vocês não falar, a minha amiga falou que esse cara é bonitão, mas eu sou chato, viu? Não vai muito não pra aparência, que eu sou chato pra caralho. Beleza, não se põe na mesa. Não, não vai, não acredita nisso aí que você tá vendo, não, que é imagem meramente ilustrativa. Ah, Mara. É engraçado ele falando dele, arrasando as corações. São demais, né? Vai. Eu? Você? Vai que eu vou ser por último. É. Pessoal, mãezinhas de plantão que estão assistindo, quem assistir depois, tem as suas cacheadas, suas crespas, tá com dificuldade de cuidar do cabelo delas em casa, precisa de um direcionamento, de uma solução para os seus problemas, quer mais qualidade de vida, economizar mais cosmético, tempo no chuveiro, água, luz e assim por diante, marca uma avaliação comigo ou com a minha equipe lá no Espaço Mayara Marques. Meu arroba é Mayara Marques Cachos, pediatra dos cachos, tá bom? Olha aí, vamos para a Janaína agora. Oi, gente, tudo bem? Novamente aqui. Meu nome é Janaína. Meu arroba é Janaína Rodrigues Hair, tá? Tem uma página lá. Sou cabeleireira aqui, né? Profissional. Trabalho na equipe da Mayara Marques, tá? Quem quiser fazer procedimentos, corte com a colaboradora aqui, estou aqui. Entra lá no perfil, dá uma olhada nos trabalhos, stalkeia mesmo, olha mesmo, tá? E espero vocês lá. E o outro anúncio para vocês, gente, eu estou participando do Miss Suzano, tá? E eu preciso bater uma meta. Para me bater essa meta, eu preciso vender minhas rifas. Então, tá lá no meu Instagram, no meu destaque, como faz para vender essas rifas. E falar para vocês que tem prêmios nessas rifas também, tá? Então, quem quiser me ajudar, vai lá, compra uma rifa para me bater minhas metas. E agradecer por todas as meninas estar aqui. E agradecer também o Edson. Obrigado, Edson. Eu tamo vou voltar junto na próxima. Eu espero que vocês tenham gostado aí do podcast. Mente Mestre está aberto. Sim. Aí para vocês aí. A gente vai combinar mês que vem. Aí a gente pega mais horário. Dá para fazer uns trem bacana aqui. Sim. Aí...
Ó, eu tenho uma pergunta, mas eu vou deixar para fazer para todo mundo essa pergunta quando vocês voltarem. Agora eu vou fazer só para a Mayara, a Janaína já participou. Respondi, né? Sai até fogo aqui, ó. Tem uns fogos atrás. Mestre, hein? Sobe uns... É, a pergunta, ela te levanta ou ela te derruba. Tá bom. Isso aí é você que decide, não sou eu. Eita. A Janaína, ela não fala nada que a Janaína já sabe. Vamos lá. Mayara Marques, eu sou um jovem de 25 anos e você é uma jovem senhora de 100 anos. O que você tem para me ensinar? Gente, quem estiver entrando para a área do empreendedorismo, faça isso, mas valorize a família. Porque é só o que resta. É muito lindo ter status, é muito lindo ter visibilidade, é muito lindo ter todo esse fluxo de gente que te conhece, ter equipe. Mas, no final, quando a gente chega em casa, o que a gente precisa é da família. Seria o que eu falaria. Obrigado. Obrigado pelo conselho. Esse aí foi o podcast Mente Mestre. Obrigado mais uma vez aí todas vocês. A gente vai voltar aqui com mais gente, com vocês. Tá faltando uma, né? Tá faltando a barrigudinha. Tá com dengue também? Não, tá com bebê. Gravidinha. Ah! Tá quase pra ganhar já. Tá com... Tá linda ela. Tá grávida? Tá grávida. Mimi, se eu estiver assistindo, Mimi, um beijo, tá? Amamos você. Faz parte da nossa equipe aqui. No mês que vem, se ela puder estar aqui, ela vai estar aqui. Meio das mães já tá aí. É mesmo? Aê! Alessa! Neném. Gente, esse aí foi o podcast Mente Mestre. Eu sou o Edson Santana e o arroba do podcast é arroba podcast Mente Mestre. Espero que vocês gostaram. Se vocês não gostarem também, eu não posso fazer nada. Assistam de novo que vocês vão entender. É, eu não posso fazer nada. Mas, ó, fica aí que elas vão voltar o mês que vem, tá bom? Eita! Produção, desculpa o atraso. Perdão. Mas, tamo junto. Você sabe que é o coração. Esticou o chiclete a gente, aqui, foi bom. Pois compensa. Gente, um beijo pra todos vocês. Beijo, gente. É nóis. Obrigado, acabou.